Aquela
Paz do Senhor Jesus, nós estamos aqui com o pastor Pedro Ney. Nós estivemos hoje em Ocobaça, Bahia, com o culto Seja Sarado, banda Primeiro São, junto com o pastor. Nós estivemos hoje aqui. Pastor, como é que foi o culto? Foi bênção de Deus. Pura, Deus falou de maneira poderosamente. Pode levar essa banda aí, você vai ver o agir de Deus aí, pessoas sendo renovadas, curadas, e o nome do Senhor sendo glorificado em nome de Jesus. Deus abençoe, Primeiro São. Não esqueça de curtir lá, tá, gente? Vai no nosso canal no YouTube, no Instagram, no Facebook. Procura a gente lá e seja abençoado pelas nossas mensagens, nossos louvores. Deus abençoe. Primeiro São, seja sarado. Deus abençoe. Deus abençoe. Deus abençoe.